Olá, sou Teresa Cristina Campos Oliveira. Estamos aqui nesse bate-papo, nessa série Tomada de Consciência. Hoje nós vamos falar sobre uma técnica para remover sentimentos ruins entre as pessoas. E eu tenho essa técnica descrita no meu site www.miracleflorais.com.br. Você pode acessar. E aqui eu vou demonstrar como é que eu faço. É uma técnica muito simples e muito eficiente. Primeiro, você fecha os olhos, faz uma oração para o seu anjo, para que isso se beneficie você e o outro, tá? Seja bom para os dois. E depois disso, você imagina essa pessoa na sua frente, tá? Puxa um cordão imaginário da barriga dela, depois da sua, amarra mentalmente, tá? E você vai expressar, depois que você amarrou, toda a sua angústia, toda a sua raiva, toda a sua mágoa, todo o seu desalento, toda a sua indignação. Você pode fazer do jeito que você quiser, porque no astral não machuca. Mentalmente não machuca. E você vai fazer assim, depois que você amarrou, dando um exemplo. Você fala: Cicrano, eu tô muito chateada com você porque você fez isso comigo. Você não me entende, você só me agride, você só me cobra. Eu tenho uma dificuldade muito grande de expressar isso e aí eu vou ficando também muito chateada comigo porque eu não consigo expressar. Na hora eu fico calada e guardo e fico magoada, e isso faz mal para mim também. Pode ser outras coisas, tipo se fosse o chefe, poxa, você não me reconhece, você só me dá trabalho, você não fala um obrigado, sabe? Se tudo que eu faço não te satisfaz e você não sabe me explicar o que eu preciso entender para te satisfazer. E eu me sinto muito impotente porque a sua autoridade é muito grande. Eu, na hora, não falo nada, engulo, não consigo me expressar com você. Outro exemplo disso, sabe? Eu tô com muita raiva de você. Como que você pode fazer isso comigo? Tá? E você não percebe. Se for filho, então, que a gente engole muito sapo para manter a paz, é muito eficiente. Fala, filho, eu tô com muita raiva de você, porque você fez isso, e eu tenho medo de me expressar e piorar a situação e me afastar de você e as coisas ficarem piores. Então, não importa qual seja o tema, você descarrega, e depois que você descarregou, você imagina uma tesoura dourada e você corta esse cordão dizendo: eu estou cortando tudo de ruim que você desperta em mim. Imagina a barriga dele azul, imagina a sua barriga azul e puxa outro cordão de novo e amarra. E aí você vai falar para ele: se você sabe onde você magoou, você se expressa dessa maneira. Fala tudo que você pode ter feito para ele ou que você sabe que fez para ele. Entendeu? E que machucou e você ficou impotente na situação. Se você não sabe, você fala da mesma maneira, assim: eu não sei aonde que eu te machuquei, eu não sei se foi nessa ocasião ou se foi em outra, me perdoe e eu estou cortando tudo de ruim que eu desperto em você. E corta esse cordão. Sela a barriga dele com azul, sela a barriga sua com azul. E não importa, você tem que acabar a frase na hora de cortar, é cortar tudo de ruim. Se você sabe, você expressa. Se você não sabe, você fala: eu não sei, mas eu tô cortando tudo de ruim que eu desperto em você. Depois disso, você puxa um cordão do meio do peito, do seu e do dele, e amarra. E se for a pessoa que você gosta, uma pessoa que você ama, você expressa o seu amor, você expressa a sua gratidão, você pede perdão,
Você manda todo esse amor incondicional, tá? Que você gostaria de mandar. Se você não é uma pessoa tipo um chefe, que você não tem muita afinidade, ou é um colega de trabalho, ou uma pessoa que cruzou na rua, ou uma pessoa que você vai ter que conviver agora e que você não gosta, você não precisa expressar, porque aqui nós vamos falar de amor, mas você fala entre nós, se não existir o amor, a cooperação, a alegria, a gratidão, o respeito, não existe nada. Essa é a frase que você tem que usar. Você pode usar, se você sabe, você quer expressar seu amor, você expressa seu amor, mas depois você fala, porque você tem que estabelecer um limite para que essa frequência fique através do coração. E no coração mora o amor, e aí não tem perigo. Você desperta melhor nele, porque é o seu eu divino que está conversando com o eu divino dele. E tudo fica perdoado. Você sente o alívio na hora, e o resultado você vê, às vezes, no mesmo dia dessa pessoa te tratar de um modo diferente, ou de vir te pedir perdão. É muito gratificante essa técnica. Eu sou extremamente grata. Eu não lembro quem me ensinou, mas eu uso isso há muito tempo. Então, espero ter ajudado. Qualquer coisa, escreva no meu site. Eu terei o maior prazer de responder. Namastê.